Fala, galera maravilhosa! Eu quero saber se você sabe a diferença entre o artigo a e a preposição a. Se você não sabe, eu te mostro agora rapidinho. Vou compartilhar minha tela com você pra gente analisar juntos essa frase aqui. Eu dei a resposta a ela. Tem um a aqui e outro a aqui. Os dois as estão iniciando complementos do verbo. O verbo aqui é o dar. Quem dá, dá alguma coisa a alguém, correto? Beleza. Para eu saber qual deles é o artigo, qual deles é a preposição, ou o que cada um pode ser aqui, eu vou fazer uma brincadeira. Sabendo que o artigo concorda sempre com o substantivo, o artigo sempre se refere ao substantivo e concorda com ele. Por exemplo, se o substantivo é singular, o artigo é singular. Se o substantivo é plural, ele é plural. Feminino, ele vai para feminino. Se for masculino, ele fica no masculino. O artigo é parceiro, ele concorda. Tudo que o substantivo faz, ele faz também. Então, eu vou fazer o seguinte. Vou trocar resposta por recado. Vamos nessa? Recado é uma palavra masculina. Então, aqui ficaria eu dei o recado. Veja bem. Quando eu troco resposta por recado, esse A vira O. Quer dizer, ele concorda, ele é parceiro. Esse A aqui é um artigo. Diferente desse segundo A. Quando eu tenho aqui a ela, se eu fizer a brincadeira, eu vou trocar o ela pelo ele. O pronome ela pelo pronome ele. Vai ficar como? Eu dei o recado a ele. Pode perceber que quando ela era feminino, eu tinha aqui um A. Quando mudei para o masculino, eu continuei tendo um A. Esse A tá cagando e andando para quem tá do lado dele. Ele não é parceiro. Esse A aqui é marrento. Ele não muda para concordar com ninguém. Esse A aqui, marrentinho, é uma preposição, ok? Preposição A. Então, o que que a gente pode tirar de lição daqui? Quando a gente faz a brincadeira com plural ou com masculino e feminino, se o A acompanha a palavra a qual ele se refere, né, vai juntinho, vai pro plural, vai pro feminino, fica igual àquela palavrinha, ele é um artigo. Agora, se o A tá ali só fazendo a conexão entre os termos e não muda para concordar com o termo que tá do lado, é marrento, esse A é uma preposição. Combinado? Comenta aqui se você gostou dessa dica e não deixe de conhecer o meu curso completo de português para concurso público. Vou colocar o link aqui na legenda para você. Beijo, até a próxima!